tava esquecendo de gravar a serra. Mas vamos aqui subindo devagarinho a Serra do Facão. De quarta marcha simples, caixa leve. Acho que tem um buraco maior no fundo. Uma nuvenzinha ali, ela sai uma chuvinha para esfriar. Limite de município. Boa Viagem ficou para trás. Agora nós estamos no município de Pedra Branca. E a BR vai ser na BR-020. Não vem ninguém, vamos ali para contramão. Para laçar o buraco. Eu não sei se é verdade, mas eu vi um rapaz dizendo que... Mas deve ser, é lei, né? Se for faixa contínua e a PRF vem atrás de você... Para desviar do buraco, invadir a outra mão na faixa contínua, mesmo que não venha ninguém, é multa. Aí você tem que bater no buraco, se for faixa contínua, viu? E aqui tá feio, aqui, ó. Aqui o mato já tá tomando de conta da pista ali, ó. Tem que segurar na contramão, porque na mão certa mesmo não tem estrada mais não. E aqui olhando os buracos e olhando no retrovisor se não tem nenhuma federal para poder desviar dos buracos, né? Além de desviar com segurança, ainda tem que se preocupar com a multa. Isso conversa de motorista em restaurante, né?
Mas eu acredito que seja verdade, né? Faixa contínua significa que eu não posso vir para cá. Seja na ultrapassagem ou não, não pode. Né? Mas não vem ninguém na frente, não vem ninguém atrás. E tem um buraco do tamanho do mundo, eu vou desviar. Olha uma chuvinha lá na frente, mas tá longe. Tão boa. E aí, pessoal, o que é que vocês estão achando da sequência de vídeo? Tá bom assim, tendo vídeo direto, ou é melhor ficar falando a data? pra ficar postando vídeo atualizado. Olha, bem ali já choveu ali. Dá uma olhada. Falando a data, até mesmo eu perco até visualização, porque às vezes o cara demora de assistir o vídeo ou nunca assistiu meus vídeos, né? Aí ele pega e chega no meu vídeo, num vídeo mais antigo, ele começa a assistir, que eu falo a data, ele sai. Ah, é coisa antiga. Aí sai, nem assiste. E aí ele cai de paraquedas num vídeo, mesmo ele sendo antigo. Ele não vai ver a data, ele não sabe, aí ele assiste o vídeo todinho. A chuvinha já passou aqui já, acho que já tá fumaçando. Aqui, pessoal, não posso fazer muito movimento brusco, porque eu tô com bobina. Bobina é aqueles rolos de... Isso aqui é de arame, mas é redondo, e cada bobina pesa 2.000 quilos, né? E agora, vamos descer aqui. Vaqueiro aí, pessoal. Vaqueiro.
até o fundo. Beleza, galera? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Vamos que vamos.